Vento, chuva, granizo, tudo isso, infelizmente, acabou causando aí alguns prejuízos na cidade. Inclusive, as aulas foram canceladas, viu? A retomada das aulas que seriam 100% presenciais essa semana foi cancelada. Vem para cá comigo porque eu quero conversar agora com a minha querida Dai Oliveira. Vem comigo, Rosildo. Vem comigo, rapaz. Vamos lá, quero mostrar sua companheira aqui, sua noiva. Hã? Eu dedurei, viu, gente? Essa aqui já está comprometida com o nosso Rosildo aqui. Dai Oliveira, minha querida, mais uma vez, bem-vinda ao TVC, Corpo de Bombeiros agora, justamente para trazer um panorama de como foi o trabalho dos bombeiros no domingão, né? Principalmente foi o ápice aí que nós tivemos nesse final de semana de chuva, vento, granizo. É com você. Isso mesmo, estou aqui já no Corpo de Bombeiros, no 5º grupamento, ao meu lado o capitão Adelson, que vai falar como foi este atendimento dos militares aqui na cidade de Três Lagoas. Comandante, capitão, bom dia, muito obrigada por conceder essa nossa entrevista. Capitão, o Corpo de Bombeiros teve muito trabalho de sexta para cá, mas especificamente ontem, no domingo, foi quando vocês receberam mais chamamento para atender a população treslagoense. Bom dia. Com certeza, ontem foi um dia atípico, né? Período da tarde, começou chuva e vento forte, várias edificações foram danificadas, suas fachadas, algumas edificações caiu o teto e muita árvore que caiu, muita queda de árvore. E em todas essas ocorrências o bombeiro esteve presente, removendo algumas árvores que por vezes estavam em cima de alguma residência, caiu em alguma residência, a gente ia lá e removia também. E o Corpo de Bombeiros, além desse serviço de remoção de árvores também, em algumas situações é necessário um serviço até mesmo assistencial, orientativo, porque aqui na cidade nós tivemos alguns rompimentos de cabos elétricos, mas parece que o bombeiro não teve nenhuma ocorrência nesse sentido. Graças a Deus nós não tivemos ontem nenhuma ocorrência desse tipo, mas devido às previsões de alguns temporais que vem por aí, a gente alerta a população para tomar cuidado. Se porventura cair algum fio ou arrebentar algum fio na rua, procura parar, procurar outro meio para locomover, e se for na sua residência, de imediato chama a concessionária responsável pelo setor. Capitão, quando o senhor deu aí, né, alguns motivos para que a população possa entrar em contato aqui com o Corpo de Bombeiros, mas em quais situações específicas a população pode entrar em contato aqui através do 193? Queda de árvores, nós já sabemos que sim, destelhamentos também. Qual outras situações? Aquela situação que o cidadão achar que ele está correndo risco. Pode entrar em contato com o 93, que o Corpo de Bombeiros vai até o local fazer uma vistoria e averiguar se há a necessidade de alguma remoção de imediato ou chama a Defesa Civil para ir tomando procedimento e a gente parte para outras ocorrências de maior vulto. Este trabalho, inclusive, junto à Defesa Civil, é um trabalho de articulação. É feito junto, e junto também com o setor de meio ambiente, Prefeitura de Três Lagoas, setores competentes. É isso, capitão? Com certeza. A gente trabalha integrado, né, com a Defesa Civil, com o meio ambiente, com a Prefeitura, no sentido de dar uma segurança à população. Então, a gente faz esse trabalho em conjuntamente. Capitão Adelson, muito obrigado pela entrevista mais uma vez. Bom, Rude, Corpo de Bombeiros trabalhou muito, como o capitão já falou, a maior parte das ocorrências foram as quedas de árvores aqui em Três Lagoas. Como eu disse no bloco anterior, mais de 20 árvores caíram aqui em Três Lagoas e muitas não foram pelo vento. Algumas foram até mesmo por raios atingidos e aconteceu este fato. E o capitão Adelson reforçou mais uma vez, né, em relação às previsões para esta semana de ventos fortes e chuva de granizo. Então a população, se sentir, né, algum momento, se acontecer alguma situação no bairro, pode entrar em contato aqui com o 5º grupamento do Corpo de Bombeiros através do 193. Rude, eu volto com você.